Ya bay. Ya. To kapten gata setemba. Algo de bom. Toda a terceira fim da semana. Hoje é dia 7 de abril. Não te esquece. Para mim, é o posto de gente. O mestre grande, todo esse país. Todo escrito. Balama, Namur, depois, Mueta, Nangade, Palo, Chimoio, né? Pepe. Não te esquece. Estamos juntos. Dois gente. Grande. Aí está. Agora ver coisas não boas. Brinca. Coisa de Libra. Exato. Estou. Grande mestre. Aí está. Axel. Exatamente. Exatamente. Capelândia. Exatamente. Exatamente. Correto. 50%. As beber um a 30. O próprio Zilândia. Ninguém vai se enganar. Cerveja não é mais caro. É mais barato. Mais caro é vocês. Exatamente. Mas nós estava a mijar a beber. Aí está, aí está. Como você é mobrada, disse teu boss, não brinca conosco. Aí está. Não está o capo delegado da província da cidade de Pemba. 55 anos a beber. Toma cuidado. Tchau, Moçambique. Vamos fechar nosso programa, se inscreva aí que seja especial. Grande mulher de capo delegado. Aí está, inscreva-se no canal. Tchau. Tchau.